norte do Brasil, nasceu e cresceu uma civilização em harmonia com os índios, pássaros, rios e montanhas. Sou Macuxi, sou da terra do amor. Guabixana é minha gente, sou e sou montanha, sou verde da mata, sou ouro, sou prata, sou Roraima. Sigo em frente, sou Macuxi. Agora estamos na marcha. Nesse exato momento, estamos passando aqui pela comunidade indígena, pela comunidade do entroncamento, pessoal. Então tá aí. Seguindo em frente, você vai para Pacará, na Venezuela. Entrando à direita, o Iramutã. Você quer ver como é que está o estado do Iramutã, como é que está o Iramutã? Siga aí o nosso canal e procure aí o vídeo aí, ó. O Iramutã, BR-433. Hoje é uma das piores BR de Roraima, se não é a pior. Ainda mais quando chega em placas. Quando pega a RR, que é isso? Um monte de lata. E pra amassar. Esse povo inventa, hein? Minha mulher ficou rindo ali do lado. Ela botou pra amassar. E a massa é pra ela e pouco ela de mão amassa sozinha. Como eu dizer lá, você vai pra montanha quando você chega na RR171, aí que o negócio pega. Vale a pena, pessoal, você ir lá na montanha, conhecer pessoalmente. Mas por enquanto você pode ir lá no canal aí, ó, procurar o vídeo Iramutã. Nós temos dois vídeos que mostram a cidade de Iramutã nesse ano, ano passado, toda a estrada. Então vamos seguindo agora pela 174 sentido pra caralho. Essa parte aqui, pessoal, ó. É o Rio Surumô. Quando você vai pro Iramutã, você também passa por cima dele. Show de bola. Paisagem maravilhosa. Vamos seguir em frente. Uma curvazinha acentuada. Dá-lhe subida. Agora, amigos, vamos passando aqui pela comunidade indígena Boca da Mata. Ou seja, estamos bem próximo aqui da sede do município pra caralho. Tem que ter atenção, pessoal, porque tá tendo um buraco na nossa cratera aqui no asfalto. Mas ainda tá bom. Já teve pior. Deixando a Boca da Mata para trás e vamos seguir em frente. Descida zona aqui boa. Da Serra, verdinha lá. Verdinha. Também posso da comunidade de Sorocaiba. Linda essa aqui, pessoal. Subida, descida, as montanhas.
de asfalto, pessoal. Ali é um trecho curto. E vamos seguindo. Tomara que isso aqui não venha piorar depois. De mais um vídeo. Nossa chegada aí é pra caralho, mano. Logo, logo colocamos outro aí pra mostrar como é que é aqui dentro pra caralho pra vocês, tá bom? Então, acompanha aí, pessoal. Beleza? Obrigado por assistir nosso vídeo até o final e até o próximo. Até a próxima. Muito obrigado por prestigiar até o fim. Se ainda não é inscrito, inscreva-se e já mande este vídeo para os amigos e parentes. Não esqueça de deixar o like. Abraços, amigos! Terra boa de viver, de braços abertos a te receber. Canaimé, Ingaricó, Macunaíma, Curupira, Jamaxi. Canaimé, Ingaricó, Paraviana, celebrando a vida a Juri. Da Murida.
tá, tá, cacá, tucupi e paçoca.